Cascão! Joaquim, não mexe com a Mônica. Floquinho! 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 A gente tem que ir atrás deles. Se nossos pais descobrirem. Mas e se fosse o animalzinho de vocês? Eu topo. Eu tenho um plano. Cada um vai ter que usar a sua habilidade. A Magali, ela é muito magla. O Cascão colhe tão rápido quanto a chuva. A Mônica é muito forte. E você? Sei lidar as pessoas como ninguém. Do universo de Maurício de Souza. Esse plano vai ser infalível. Uma aventura do tamanho dessa amizade não cabia só nos quadrinhos. Mas a floresta à noite, ó, perigosa demais pra vocês, hein? Tá com medinho, Mônica? Ah! Que barulho foi esse? Acho que foi da minha barriga. Em 2019... A gente é ou não é a turma da Mônica? Não, a gente é a turma do Cebolinha. É difícil. A turma da Mônica vai pro cinema. Chamaram ela de dentuça. Ai, ai, ai. Pode acontecer. Meu Deus. Au! Eu tenho um plano. A última coisa que eu queria ver era isso. Cebolinha! Turma da Mônica Laços.